Plano de Saúde Individual, Sul América, Guia Completo 2023. Conheça tudo sobre o plano e como contratar. Compare Seguros. Compare, contrate e economize. O Plano de Saúde Individual Sul América é uma das opções com o melhor custo-benefício no mercado. São diversas coberturas exclusivas e os ainda contam com atendimento altamente especializado. Conheça todos os diferenciais do convênio médico, seus valores, rede credenciada e mais 3 dicas de como escolher a melhor categoria para suas necessidades nesse conteúdo. Realize hoje mesmo sua contratação e garanta até 30% de desconto no primeiro mês. Buscando um plano de saúde individual? Faça uma cotação 100% online via WhatsApp e encontre a melhor opção. 11 38 63 79 00. Garanta seu desconto de até 30%. Conheça os planos. Clássico, o seguro saúde com o melhor custo-benefício. O Plano Sul América Clássico oferece uma qualidade singular e um atendimento especializado em todo o território brasileiro, tendo um dos melhores custos-benefício de todo o mercado. A partir de R$ 371,46 por mês. Especial 100, o plano de saúde que viaja com você. O Plano de Saúde Sul América Especial 100 foi pensado para o seu conforto, com ampla cobertura para serviços médicos e rede credenciada de referência, além de atendimentos no exterior. A Sul América Seguros presta serviços, voltado para a saúde e segurança há 120 anos no mercado. Hoje, é considerada uma das maiores seguradoras do país e conta com mais de 7 milhões de clientes em todo o Brasil. A partir de R$ 261,50 por mês. Executivo, sinônimo de qualidade, o Sul América Executivo possui uma das melhores redes credenciadas do mercado, proporcionando aos seus clientes atendimento em hospitais de referência, como o Hospital Sírio-Libanês e o Hospital Israelita Albert Einstein. Confira nos próximos tópicos informações de suma importância sobre este exemplar plano de saúde, como seus valores, rede referenciada completa, carências contratuais, etc. A partir de R$ 371,25 por mês. Executivo de contas, na Compare, as empresas têm um executivo de contas para chamar de seu. Saiba mais. Quais as coberturas dos planos? A Sul América Saúde Individual e Familiar possui uma extensa cobertura e com atendimento nas mais completas redes credenciadas. Veja a seguir as coberturas de todas as categorias do plano. Pronto, socorro, consultas e exames, internações, cirurgias, maternidade e parto, entre outros procedimentos cobertos. Qual a abrangência do Plano Sul América? As categorias de planos da Sul América Saúde possuem abrangência nacional, o que vai de acordo com o plano escolhido. Conheça as carências. 24 horas, urgência e emergência. 15 dias, consultas médicas, cirurgias ambulatoriais, serviços auxiliares de diagnóstico em regime externo. 180 dias, internações hospitalares e exames. 180 dias, internações psiquiátricas, diálise peritoneal, hemodiálise e cirrose hepática, cirurgias de refração em oftalmologia, acupuntura, psicoterapia e obesidade mórbida. 180 dias, transplantes, implantes, próteses e órteses ligadas ao ato cirúrgico e sem finalidade estética. 300 dias, parto. 720 dias, doença ou lesão pré-existente. Quem pode aderir ao Plano Sul América Individual e Familiar? Podem aderir ao Plano Sul América Individual e Familiar, titular, cônjuge, companheiro, filhos, solteiros até 21 anos 11 meses e 29 vidas, enteados, solteiros até 21 anos 11 meses e 29 dias ou universitário até 23 anos 11 meses e 29 dias, filhos adotivos, solteiros até 21 anos 11 meses e 29 dias ou universitário até 23 anos 11 meses e 29 dias. Consulte a rede credenciada completa no nosso site. Link na descrição. Documentos para a contratação da Sul América. Confira a documentação completa para a contratação do Plano Sul América Saúde Individual e Familiar, cópia do RG, CPF, comprovante de endereço, cópia do holerite atualizado, cópia de carteirinha de associado, cônjuges, certidão de casamento, declaração de convívio marital ou certidão de nascimento. Ou RG do filho, filhos, certidão de nascimento ou RG. Economize para sempre em seguros e planos de saúde. Aqui na Compare, nós isentamos sua taxa de inscrição para você economizar mais no seu plano de saúde. Quer saber mais e garantir também um desconto de até 30%? É só falar com um de nossos especialistas. Veja mais informações na descrição do vídeo.